melhores influencers do Brasil estão aqui. Os melhores também de site de papaca tá aqui. Você tá na palma do melhor, porra. Ei, vamos quebrar a internet aqui agora. Eu trouxe os maiores influencers da atualidade. E tá todo mundo aqui tá mesmo? Tá todo dia aqui. Vem pra cá, vem pra Foi frente eu aí, que trouxe com o teu dinheiro. Como é? Eu que trouxe com o teu dinheiro. Quem pagou foi tu. Esse microfone seu tá ligado, meu filho? Eu trouxe tudo com o dinheiro dele. Olha o cremosinho aqui, o cremosinho lindo, gostoso, maravilhoso. Já fizemos a votação, ele é o mais lindo que tem em Cancún. É verdade. E mais gostoso. Gostoso demais. Para pra foto, para pra foto. Como é que chega na menina? Aí se ela disser que não quer, como é que faz? Se ela disser que não quer, como é que faz? Se ela disser que não quer. Ixi. Vota na hora, né, Tiro? Vota na hora, né, Tiro? Pelo amor de Deus. Não era certo. Por caridade. Ele fez uma homenagem pra você, ele queria mostrar. Eu fiz uma homenagem pro safadão. No canto. Que ninguém consegue conquistar de primeira, né? É muito difícil conquistar esse lugar, safadão. Tem que ter muito amor e carinho. Foi. Uma tatuagem ele fez com o seu nome. Uma tatuagem em sua homenagem, safadão. Num lugar que ninguém dá de primeira. Ninguém dá de primeira esse lugar. É o que, será? Tem que conquistar. Tem que conquistar, safadão. Mas com você, safadão, foi de primeira. Tome. Batizou! Eita, pô! Devagar, miséria, por caridade, safadão. Eita, próxima caralho. Estação, Pantanal. Ei, rapaz, é um negócio diferente. Quando eu disser assim, ó, próxima estação, safadão, aí eles dizem... Pantanal. Pode ser, Pantanal. Pode ser. Vamos fazer o desmanteio pra gente ficar um negócio bacana. Vai. E próxima estação... E próxima estação... Pra desembarque sentando no pé. Eita caralho! Chama a menina pra frente. É pra cá, é pra cá, é pra cá. Vai. O próximo estação. Eu pedi a Deus. Ei, Tirulipa. Sim. Eu pedi tanto a Deus. Né? Todo mundo pede a Deus um empurrão assim na carreira. Aonde Deus até levou um empurrão assim. Quero agradecer a Deus aí por esse empurrão assim, né? Não, esse bicho é doido. Ei, bicho como é esse negócio? Não, esse aqui é só pra quem tem a voz. Eu juro que eu não sei fazer esse negócio. Entendeu? Isso aqui são as melhores coisas. Oh, que... Eita, agora o povo já sabe, é? E próxima estação? E próxima estação? Eita, caralho, tem que respeitar, viu? Ei, safadão. Faz o... E é o empresário. Esse cara aqui é 100% na humildade, tem que respeitar o safadão. Obrigado. Pressão. Essa aqui, doutora Delane, fala aí, tio. Você quer apresentar? Você trouxe, se apresenta. Por favor, doutora Delane. Fica à vontade, toma o microfone, moleque. É a doutora. Dá um tchauzinho pra aí, doutora. Doutora Delane. Show. A mãe tá on. Ela vai agradecer. A mãe tá on e vai fazer show, né? Minha mãe falou que você ia fazer show. Pressão. Bom, dia 20 de novembro, lá no Varanda Estaiada. Camarotes esgotados. Tem que respeitar. Esquece. A mãe tá estourada. Tiro,